Para a gente avançar na nossa discussão, a gente precisaria agora de três voluntários para definir para a gente o que é território. Quem topa? Quem levanta a mão? Quem define o que é território para a gente? O Caio. Caio, vamos, Caião, dá uma, por favor. Está sem microfone aí, cadê? Ah, tá aí. Tá aqui. Seu filho? Não, ainda tem nome do meu filho. Ah, o nome do seu filho. Mas se fosse meu filho, seria orgulhoso. Por favor, Caio. Eu acredito que território é um espaço geográfico, independente do tamanho, que pertence a um determinado povo, a uma determinada cultura, por assim dizer, porque eu não vou dizer uma pessoa, porque pessoa não vai definir, né? E que, como eu posso dizer, tem as suas especialidades e diferenças, porque cada lugar é diferente do outro. Por exemplo, o fruto que nasce ali não nasce aqui. E é isso que define o território, as suas diferenças e as suas divisões. Quem levanta a mão? Ô Nilson, define para a gente aí o que é território. Você é o cara monstrão. Quem mais levanta a mão aí? Vamos, pessoal, senão a gente vai ficar aqui o dia inteiro. Boa tarde a todos e a todas. Sou o Cosme de Cadernos Negros Literatura Afro. Nós podemos definir território como uma ocupação de pessoas que são vulneráveis, negros, indígenas, imigrantes, e através disso mapear como que essa vulnerabilidade afeta esse povo. Então, são todos imigrantes dentro de um polo periférico e mapear a diferença de cada uma delas e o sofrimento e como trabalhar para evoluir ou então trabalhar os impactos que afetam essa população. É isso. Quem mais? O pessoal está tímido. É que o pessoal almoçou antes de vir, agora é o horário da digestão, né? Eu também não sei. Quem mais? Quem define território para a gente? Cadê? Quem? Não estou vendo. Quem, Luizão? Pessoal. Você está no ensino médio, na faculdade, o que você está fazendo? Estou no ensino médio. Que coisa muito louca isso daí. A quebrada é isso daí. Legal, Caio. Isso é emocionante, né? Porque a quebrada é isso aí, né? A periferia é, isso, é potencial demais, né? O moleque define melhor do que muito cara com doutorado. Mas é verdade. Acontece. É verdade. É verdade. Eu acho que é importante a gente pensar o território, Caio, como um espaço geográfico. Mas o território ele também é uma construção sociológica e política. Né? E eu acho importante a gente aqui explorar essas demais dimensões do território. E hoje, inclusive, ele é digital. Né? Esse ataque que a gente vê, por exemplo, do Elon Musk, dono da Tesla, essas coisas aí, ao Estado brasileiro, porque quando ele ataca um ministro do STF, ele está atacando o Estado brasileiro. Isso é um ataque, é uma guerra, é o que na academia a gente chama como guerra híbrida, por exemplo, que tem o ataque físico, mas tem também o digital, que também é um território hoje. E aí eu queria que vocês aqui explorassem essas dimensões do território, né? Porque, como você muito bem observou, Vivian, por que em determinados territórios, por exemplo, Caio, a polícia, quando entra, chama de senhor, bate na porta, pede licença... Pianinho. E em outros territórios, a polícia não pergunta nome, chega atropelando, chega batendo, chega prende, depois pergunta. Por que isso acontece? E eles obrigam a gente a chamar eles de senhor. Por que isso acontece? Porque não é só uma questão de distância do centro. Periferia, por exemplo, a definição de periferia não é só o distanciamento dela do centro. Periferia é uma construção sociológica. Né? Então, eu queria que vocês... trouxessem a percepção de vocês sobre esse aspecto para a gente, na sequência, falar sobre a violência e como ela se materializa nesses locais. Né?
Eu trabalhando com agroecologia, a gente sempre tem essa ideia de trabalhar com o território, né? E aí eu entendo que quando o Caio fala assim, é um território geográfico, é diferente de falar respeita a fronteira, né? Porque a gente pode estar num território aqui, como, desculpa, vou perguntar, o Gaspar está falando, Taboão está colado com Capão, que está colado com Campo Limpo. Eu morava aqui no Taboão e estudava no Campo Limpo. Ou seja, eu sou fruto dos dois territórios. Tinha as suas especificidades, mas tem a sua semelhança. Culturalmente, a gente transita, independente das fronteiras, no mesmo território. E mesmo não falando exatamente a mesma língua, a gente se entende. Por isso que tem aquela frase lá, periferia, periferia em qualquer lugar. Isso. Porque a gente tem um jeito de falar que a gente se entende. A gente enxerga a realidade de um jeito diferente. Então, território é você. O seu corpo é o primeiro território, né? Onde você vive, você sabe o que passa no seu corpo. Um segundo território é onde você vai colocar esse corpo, onde a sua família está, onde seus amigos estão. Território é você. Quando você sai do seu território, tem gente que sai lá do Nordeste e vem para cá, mas sempre fica o território no corpo. Ah, eu sinto falta daquela comida que a minha mãe fazia. Eu sinto até o cheiro quando eu lembro. Ou quando eu nadava no rio, ou quando eu ia na casa do meu amigo e tinha um baile lá. O território vai com você, mesmo que você mude. Se você mora num lugar e isso não faz parte, você mora num terreno. E aí terreno é um pedaço de terra. Pronto. Se esse território, essa cultura, essa localização coletiva não faz parte de você, você não está no território. Se você não sente saudade de nada, você não está no território. E aí, quando você cola a periferia a uma violência, a uma ausência, você vai sentir saudade de um lugar onde mata todo mundo? Onde não tem emprego? Onde não tem escola? Não dá para... É para a gente não sentir saudade mesmo, porque na hora que a gente ganha um dinheirinho melhor, é para a gente sair daqui. A ideia é que a gente saia. A gente sai daqui e vai pagar uma fortuna para morar lá em Pinheiros, porque eu ascendi. É, isso me remete que é isso. Você sai da favela, mas a favela não sai de você. Exatamente, a favela não sai de você. Se você não tem conexão com o território, você vai embora na primeira chance. Eu quero ir embora daqui. Você está num terreno, você não está no território. Então, o que nós estamos fazendo aqui é pensar o nosso território, né? Pensar como o nosso território vai para o espaço virtual, mas como a gente não perde a essência de quem mora aqui, né? E é difícil, porque tudo quer mostrar pra gente que onde a gente mora não é legal. Né? Você vai ver o jornal, só sai coisa ruim. Você vai ler o jornal, só sai coisa ruim. Então, a gente tem que tomar cuidado com a informação que chega na gente. Será que a informação que chega é exatamente o que eu vivo aqui? Né? Fica aí uma pergunta. Eu queria falar um pouco sobre território de periferia, que é um pouco o que a Vivian estava comentando agora, e o que o Cosme falou sobre vulnerabilidades, potências. E aí, para isso, eu vou contar um pouco desse trabalho que a gente faz no Reconexão de mapeamento de movimentos sociais e organizações de periferia de todo o país. A gente tem 1.000 organizações mapeadas. Quem faz esse trabalho hoje é o Juan, que está ali atrás, tomando conta de tudo que... Era nosso estagiário, agora não é mais, é nosso pesquisador. E nós temos 1.000 organizações mapeadas com quem a gente dialoga por WhatsApp, por redes sociais. E a gente dialoga presencialmente também quando a gente vai aos territórios. Semana passada a gente estava em João Pessoa, essa semana a gente está aqui. Então, são 6 anos conversando com organizações, coletivos, ONGs, associações de bairro, da periferia de todo o país. E são organizações muito diferentes entre si. A gente tem coletivo de jovens de slam, a gente tem cursinho popular, a gente tem quilombos, temos povos de comunidades tradicionais, então a gente tem indígenas, tem quilombos, tem organizações que estão em diversos territórios do país e que atuam com pautas muito diferentes entre si. E a gente sempre se incomodou um pouco no Reconexão com essa ideia de que a periferia é urbana. Então, que a periferia é só a favela, diz respeito a uma condição que é puramente geográfica. Como está escrito no boné do Gaspar, e ele falou agora há pouco, antigamente quilombo, hoje periferia. Para a gente, periferia é como se fosse essa categoria que unifica
grupos e pessoas e territórios muito diferentes entre si, mas que se aproximam por uma exclusão não só geográfica, uma distância geográfica dos grandes centros, dos serviços de saúde, educação, enfim, mas por uma exclusão política também, uma exclusão dos espaços de poder. Então, eu queria propor essa ideia de periferia que a gente tem no Reconexão, que é essa ideia de um distanciamento dos centros, mas um distanciamento dos espaços de poder e de tomada de decisão e de acesso às políticas públicas e de participação nas políticas públicas mesmo. A gente lançou, no final do ano passado, um livro para falar sobre isso, que chama Periferias no Plural. É esse aqui. A gente tem alguns para sortear hoje. Um deles é do Caio, não vai para o sorteio, vai ficar para o Caio mesmo, mas tem outros para sortear. E, nesse livro, a gente fala que as periferias são plurais, entendendo que as periferias são grupos e territórios marginalizados geograficamente e em termos de poder. Então, as periferias são de povos e comunidades tradicionais, indígenas e quilombolas. As periferias são as ocupações do centro da cidade, que também vivem em condições de marginalização, que são muito próximas de quem vive nas periferias das favelas mais tradicionais, das grandes cidades. As periferias são a população em situação de rua, que não necessariamente tem um lugar de residência. Então, a gente considera que periferia é vulnerabilidade também, mas é também muita potência, e é isso que eles não querem que a gente veja, porque é esse entendimento de que as dificuldades são compartilhadas e de que a luta é conjunta entre essas várias periferias que é capaz de unificar quilombolas, periféricos favelados, jovens do islã, do hip-hop, com indígenas, para lutar por direitos sociais e por inserção nos espaços de poder, por políticas públicas, enfim. Então, só queria compartilhar com vocês esse entendimento mais amplo que a gente tem do que é periferia no Reconexão e que está diretamente ligado ao que é território de periferia. Fala, Gaspar. Eu queria só antes dar um salve para a Dona Jô, guerreira, maravilhosa. Obrigado por ter vindo, Dona Jô. Zico, tamo junto. Legal. Mandar um abraço para o Nunes e para a Tamires, assessores do Marco Lino. Legal demais vocês estarem aqui com a gente. Obrigado. Agradecer as pessoas que estão trabalhando aqui hoje, né? A gente está aqui nesse momento de formação, mas tem o pessoal da equipe de apoio, o pessoal que está dando um trampo aqui. Uma salva de palmas para eles, que sem eles não teria o evento, né? Importante agradecer agora, né? Vamos falar, Gaspar? Não, eu me senti contemplado agora com as falas. E acho que, para mim, a única coisa que eu quero falar é que é isso, sim. Eu sou fruto do meio em que eu vivo. Então, o lugar onde eu cresci, nasci, foi na periferia. Então, a periferia é o que move a visão do centro. Se a periferia não acordar para trabalhar, o centro não funciona. A cidade para. Se todo mundo parar de pegar os ônibus como boicote, tá ligado? Para a cidade, entende? E para nós, assim, a gente sempre falava assim, pô, vou lá sentindo flores. Sentindo flores era quebrada, vim pro quilombo. Mas se tá sentindo fumaça, você estava no centro. Por isso, quando essa letra fala antigamente quilombos, hoje periferia, ela é territorial, com a visão bairrista mesmo, mas com a visão universal, sabe? Quando eu falo assim, aqui sentido flores prometeram um mundo novo. Favela, viela, morro, tem de tudo um pouco. Tentam alterar o DNA da maioria. Rei zumbi, antigamente quilombos, hoje periferia. Levante as caravelas, aqui não daremos tréguas, não. Não, então que vem a guerra. Zulus, África, zumbi, aqui não daremos tréguas, não. Não, então que vem a guerra. Por quê? Mesmo que é antigo e hoje, sabe, o sistema colonial, sabe, as caravelas, a visão colonial está aí. A gente se decolonizar parte de outras tradições, não dos que invadiram. Quando você pensa um periférico no território Taboão das Trevas, que a gente fala na rua, ixi, você mora em Taboão das Trevas, por quê? Já pensa do que foi construído da visão colonial, do lugar perigoso, de um território problemático. Eu morei uma boa parte da minha vida no Jardim Leme. Jardim Leme aqui é um dos bairros mais problemáticos. Mas se você olhar, os melhores talentos estão no Jardim Leme. Os moleque bom de bola, samba, rap, talento em tudo, sabe? Então, você acha que o sistema colonial, eles são criativos? Não. A criatividade vem daqui. Aí eles pegam os daqui
e potencializa, sei lá, para que universo, para que mercado que seja. Mas o que move a transformação territorial, não só da quebrada, mas o que a quebrada é espelho para outros lugares, sabe? Porque aqui é onde a coisa flui, é onde estão os melhores talentos de todas as áreas, sabe? Então, eu não consigo pensar em viver em outro território, que não seja a minha quebrada, tá ligado? Sabe? E uma visão bairrista. Com o rap, eu conheço vários lugares do mundo, saindo do Taboão da Serra. Quem que imaginava um moleque, eu, Funk Buia, tá ligado? O Pichô, o DJ Tano, sair do Taboão, de Diadema, do Campo Limpo, do Capão, para conhecer o mundo, sabe? Para conhecer mais de 10, 15 países. Então, acho que essa visão territorial. Eu já tive a oportunidade de morar em outros países. Não consegui ficar um mês lá, cara. Queria voltar para minha quebrada, tá ligado? Então, a importância do território que eu vejo é que a gente precisa de trazer melhores condições para esse território, sabe? Para a arte, para a cultura. Olha o que o Mano Brown cantava lá em 93. Aqui não tem um clube poliesportivo para a molecada frequentar nenhum incentivo. Hoje já tem algumas coisinhas. Já tem até universidades livres, tem universidade na quebrada. Hoje estuda quem não quer também. Tem muitas oportunidades. Mas ainda falta. Por quê? Porque a gente foi programado para trabalhar, para manter uma estrutura, sabe? E às vezes a gente esquece de transformar o nosso território. A gente sai para mudar o mundo, mas a gente não consegue mudar o nosso território. Então, para mim, que faço música, que faço rap, que é uma música de transformação, como que eu vou querer mudar o mundo se eu não consigo mudar a porra da minha quebrada? Tá ligado? Então, o rap fez primeiro eu me transformar, depois, para que eu pudesse fazer alguma transformação na minha quebrada e que essas transformações na quebrada refletissem para o mundo, sabe? E o mundo está aqui na quebrada, senão não teria uma associação da Alemanha aqui hoje fazendo esse trabalho. O mundo inteiro está de olho nesse território também. Agora, cabe nós nos reconhecermos como nativos, né? Parte desse território, que seja um território de transformação para todos, que não seja só para alguns, sabe? E eu acho assim, por exemplo, o Taboão da Serra é um dos bairros mais violentos, das cidades mais violentas. A polícia daqui é a mais violenta. Meu pai já foi preso aqui. Meu irmão já foi preso aqui. Eu não fui preso ainda, não sei como. Só das coisas que a gente fala, tá ligado? Então, eu penso assim, não só o Taboão, mas em Budas das Artes, várias quebradas se transformando, sabe? O Campo Limpo, há 20 anos atrás, não é o Campo Limpo de hoje, sabe? Acabei de ver o Thiago aqui, é o trabalho que a agência faz no Campo Limpo. Que vários projetos existem hoje espalhados, sabe? Pensando o nosso território, pensando a periferia. Então, acho que é isso. Se a gente se ajudar, uma das mudanças territoriais que eu mais quero ver em Taboão da Serra é não ver esses hereditários que eu vejo, desses políticos hereditários, desde 1993, eu vejo esses caras, Muscarini, volta cá, volta lá, três vezes, volta. Ah, isso tá sacanagem, né, comigo, sabe? Então, meu apoio vai para essa nova juventude, tá ligado? É o Danilo, tá ligado? É a Najara. Tem uma geração vindo aí para transformar esses hereditários, brancos coloniais. Assim como geração Buscarini, o nordestino que está aí, prefeito, eu esperava muito mais dele. O prefeito, tá ligado? Mas eu pelo menos, esperava muito mais dele para não falar outras coisas, sabe? Então, precisa ter uma renovação no nosso território, principalmente em Taboão da Serra. Político, porque através dessas visões políticas, a gente vai conseguir implementar políticas públicas para todas as quebradas, tá ligado? Taboão da Serra precisa, todo Taboão precisa, mas tem quebradas e territórios que precisam mais. É isso, obrigado. Pessoal, você quer falar sobre território? Quer falar, Sofia? Porque, Vivian, você estava comentando essa parte, né, do estigma sobre o território, né, como as periferias como territórios violentos.
E eu acho que é sempre importante a gente levar em consideração que não são territórios violentos, são territórios violentados, né? A gente precisa mudar essa chavinha nossa até na maneira como a gente vai pensando, né? Então, se a gente parte do pressuposto de que tem uma segregação territorial, e existe essa segregação em São Paulo, ela é muito forte. Então, por exemplo, a gente tem bairros como Jardim Ângela, em que 60% da população do Jardim Ângela são pessoas pretas. Negras, né? No caso, pretos e pardos. E quando você tem Moema, é 5%. Então, assim, nitidamente há uma segregação territorial que ela é racialmente enviesada, assim, ela é racialmente posta. Então, se a gente já parte desse pressuposto e já entende que a atuação que a polícia tem nas periferias é uma atuação de contenção, né? Então, é sempre no sentido de nós vamos fazer operações policiais. Então, vamos fazer uma política social, vamos fazer o Bolsa Família, vamos colocar os jovens nas universidades. Ótimo, muito bom. Aí a gente entra na universidade e daí, quando a gente volta para casa, morre na mão da polícia. E daí, todas aquelas políticas sociais, elas deram no quê? O investimento que foi feito naquelas famílias deu no quê? É absolutamente nada. Então, assim, por mais que a gente fique pensando, né, as formas do o que é necessário, o que falta nos nossos territórios, eu acho que é muito mais virar a lógica assim, e pensar, não, faz sentido dentro do plano que está posto, sabe? Se há territórios que a maioria é um projeto. A maioria é a gente que está ali. E daí a gente sabe que a forma como eles atuam ali é sempre de uma maneira violenta. É uma maneira de nos violentar, né? E daí o que eu fico pensando é o quanto que vale a pena e a gente ficar reivindicando e pedindo sempre políticas sociais e políticas de reparação econômica, quando, mesmo quando elas existem, depois basta uma operação policial para cagar com tudo, entendeu? E daí a gente não pensa que, porra, será que aquele jovem que ele é vitimado ali e a família dele? Então, a gente sempre conta pela pessoa que é executada ou pela pessoa que é presa. Mas e os familiares, e as mães, e os irmãos, e os efeitos psicológicos que isso tem? Porque a gente vive em território de guerra. A gente vive em território sob uma tensão de guerra. Então, mesmo a gente pensa muito no violência letal, a execução final, mas e até chegar na execução final? E o nível de adoecimento psíquico que a gente tem? E os tipos de doenças, né, e de vários adoecimentos que a gente vai desenvolvendo pelo medo de viver em um ritmo, em um território que está sob guerra. Então, assim, a gente mudar a chavinha do... Não é que os nossos territórios são violentos. Eles não são violentos, eles são violentados. Né? Então, é só isso. Eu quero falar com você. Maravilha. Então, eu não vou mais ficar aqui mais um pouco. É que você qual a característica do hip-hop e a força do hip-hop? É da oralidade. A oralidade é uma característica também da cultura africana. No entanto, nós fazemos uma luta aqui e agora. Fizemos uma luta que não é pequena, que passa em 2003, quando nós aprovamos uma alteração na LDB, instituindo a necessidade de toda a escola pública, de toda a escola, ensinar a história e a cultura negra e indígena. Tá certo? O que você cantou aqui, com o seu hip-hop que você produziu, é uma ferramenta excelente para educar. Eu quero sugerir, na verdade, eu estou reivindicando que você escreva isso e permita que as novas gerações, até chegar aquele molequinho que está ali, entendeu? Que estava ali, entendeu? Leia e dialogue com os coleguinhas dele, o conteúdo do que está ali. Ali está o conteúdo que você conseguiu sintetizar de uma resistência histórica na diáspora, e eu reivindico isso para você, para que todos possam ter acesso. Obrigado. Obrigado, Axé. Gente, muito obrigado, viu, mestre? Quero agradecer a mesa aqui. Obrigado pela oportunidade, viu, Danilo? Agradecer o Tanque, mais uma vez. O Caldo Vale. Esses são um dos meus mestres. Uma salva de palmas para eles. Nossa. São meus também. E agradecer também. Agradecer a mesa pela oportunidade de estar aqui. Eu não sei falar bonito como vocês falam,
Eu falo com o meu corpo, que é o jeito que eu me graduei, que foi nas ruas, sabe? Mas eu fiquei muito contemplado com as falas de vocês. Esse trabalho de consciência, eu acho que está sendo feito em várias áreas, né? Então, por isso que é importante a gente estar cada vez mais juntos, porque juntos a gente consegue batalhar por políticas públicas onde a gente possa favorecer muito a todos, né? Geral. Eu falo geral, porque todos também é todos. É todos. E quero estar vivo para ver essa transformação. Eu acho que as coisas estão mudando, eu acho que muitas coisas mudaram, mas ainda há muitas batalhas para ser... várias lutas para ser conquistadas, várias missões que nós temos de transformar a nossa realidade. E quero também falar aqui rapidamente que eu tenho um trabalho, o último disco que eu fiz, que é o Hip Hop Caboclo, Em Busca das Batidas Brasileiras. O álbum já foi lançado, está em todas as plataformas digitais, se eu colocar lá, Gaspar Záfrica Hip Hop Caboclo. E agora a gente também conseguiu terminar o documentário, que é um filme de 1h15, que a gente viajou para o Norte e Nordeste. A gente ficou uma semana em cada estado, começando pela Bahia, Pernambuco, Acre, Belém do Pará e Maranhão. A gente foi atrás da cultura tradicional cabocla, desde as manifestações espirituais, ancestrais, do sincretismo religioso e, principalmente, em busca dos ritmos ricos que existem no nosso país, sabe? Dialogando com a cultura hip-hop. E agora estou indo para uma mostra, que é o pré-lançamento desse documentário, lá no Rio Pequeno, no Espaço Afrobase, que a gente está fazendo essa mostra para a galera antes do lançamento oficial. E espero que vocês possam ter acesso a esse filme, a esse documentário, que tem... Oi? Isso, chama Hip Hop Caboclo em Busca das Batidas Brasileiras. Tem a participação da Lia de Itamaracá, Dona Onete, o Mestre Pinduca, Guitinho da Xambá, Paivo da Xambá, Vovô do Ilê. Tem um registro histórico muito importante nesse documentário, que a gente saindo aqui de Taboão da Serra e saindo aqui do Rio Pequeno, a gente conseguiu passar por esses territórios e fazer esse registro, não só musical, né, de pesquisa musical, que se transformou num álbum, que se chama Hip Hop Caboclo, mas também o documentário. E espero que vocês possam ter acesso, que quando tiver o lançamento, que a gente possa um dia também lançar aqui em Taboão da Serra esse trabalho. Combinado. Tá bom? Obrigado.